Bora, gente! Será que é das boas, Teta? Vou ver a briga dela na chegada agora. É rabo vermelho, certeza. Tira a arara, galera. Tetão já cravou aí. Boa, hein, Tetão? Olha lá. Ah, menino, olha a piraí, galera. Não é a piraíba, mas... pra primeira meia hora tá bom, né, Tetão? Tá bom. Vamos começar com o peixe. Peixe. Fala aí. A bichona aí, galera. Ô, bruto! Vamos ali, rapaz! Oi, esse porra! Ah, galera! Tirar aqui o protetor. O sol fora forte aqui. Estamos aí mais um ano. Companhia dos meninos do Só Piraíba de novo. Esse ano a gente veio com o Tetel. Mas também tem o... já, Nico, Caçou, tá tudo aí com a gente aí, os meninos. Estamos numa turma boa. E vamos caçar peixe, né, Tetel? Já começamos, mano. Pé direito. Tira a arara, mas tá bom. Pé direito. Igual o Tetel falou, vamos trabalhar primeiro, né? Trabalhar primeiro. Bora. A arara é boa, né, Tetel? Boa. Vamos ali, Bruno. Equipamentão parrudo aqui, galera. Vara combate, 180 libras. A PEN cena de 6/0. Barrufada de 0,92 até a tampa. Essa daqui ainda tá com uma cama de equipamento, 200 libras. E vamos brigar. Mãe, dá-me o trefão. Olha a lona, hein, Tetel? Bravo. Junta ela aí, Tetel. Vai. Vou trazer ela aqui no meio. Aí galera, que coisa linda! Que coisa linda, pirarara do Araguaia! Que bruto, hein, Tetel? Sangar! Gordo, hein? Bonito demais! Ah, galera! Levanta ela pro pousar de cada vez, Tetel! É cavalo, galera! É bruta! É isso aí! É primeira! Valeu, moço! Posso estar aqui? Isso aí, galera, valeu, vamos fazer umas fotos aqui e a gente já volta com a soltura pra vocês. Obrigadão, vambora. Vambora, entra na água logo cedo. Simbora, Fiona, vai. Vai com Deus, obrigado pela briga. Gigante. Quando você quiser, filho. Tá soltinho. Libera o rabo dela pra ela destravar. Não entendi. Pode liberar o rabo dela, deixa ela. Olha lá. Aí. Bora, Fê, valeu! Uhul! Bora, galera. Vamos pescar aqui.
Tem muito peixe para nós pegar ainda. Tetel. Obrigadão. A próxima é a piraíba, mas um pirarara gigante tá bom. Vamos pescar, galera. Valeu. Venha conhecer o Lagoa dos Patos. O pesqueiro conta com 7 lagos para pesca esportiva ou por quilo, onde encontramos grandes pintados, carpas e tambacus acima de 25 quilos. A diversidade de espécies é muito grande. Ourado, matrinchã, pacu, tambacu, pintado, cachara, pincachara, cachapira, bagre africano, catfish, carpas, cabeçuda, comum e húngara. O Lagoa dos Patos também possui um lago exclusivo para pesca de grandes tilápias de até 5 quilos, restaurante com deliciosas porções e diversos pratos, lanchonete à beira do lago, piscina, playground, loja com artigos para pesca, amplo estacionamento e muita área verde. Localizado em Jundiaí, fica próximo de São Paulo e da região de Campinas. O pesqueiro Lagoa dos Patos está situado na marginal da rodovia Anhanguera, quilômetro 50,5. Para maiores informações, acesse pesqueirolagoadospatos.com.br ou entre em contato pelo telefone 11 4537 1198. Aí, pessoal, piraíba! Uhul! Filhotinho! Mas já é a brancona, né? Já é a brancona! Chasqueada dela aqui ontem, ela lambeu a isca e não ficou. A gente voltou hoje. Olha lá, deu 1,20 m já por aí. Desce aí, grande. Fica à vontade. Tá pegando, desce aqui, vem tá cá. Pegando um pouquinho aí, Tetel, tá. Enrolei. Essa aí pra você segurar, eu vou lá buscar ela. Tá bom. Deixa eu tirar a meia aqui. Deu um pouquinho de trabalho, subiu o rio contrário. É. Tetel deu conta aí. A dica que a gente dá pra vocês, se não tá conseguindo, passe pra eles aqui, que os caras é bom demais, moço. Vamos lá buscar. Beleza, bicho. Aê, piraibinha da Aramaia, filhotona. Aí, ó. Pra começar, né, Tetel? Pra começar. Pelo amor de Deus, moço. Olha lá, aí. Tá 1,20 m já, né, Tetel? Ah. Olha que graça. Piraibinha, essa aqui, ó. É sinal que ela tá procriando, né, Tetel? É isso aí. É sinal que ela tá crescendo. Que as grandonas estão aí. Nós vamos soltar, fazer aqui, atirar aqui, vamos medir ela. Vamos fazer umas fotinhas, depois nós vamos soltando. Vamos lá. Valeu, Tetel. Bora. Aí, galera. Ó a meninona aqui, ó. 1,35. Pra começar, a primeira tá de maravilha. Nossa, piraíba é piraíba, né, Tetel? Com certeza. Não importa o tamanho, bicho. É elas. Brancona. Agora nós vamos fazer a soltura dela com todo carinho. Vou virar ela a favor da correnteza aqui, pode né, Tetel? Pode ser pra cima. Pode ela ser é pra cima? Então pode ser pra cima. Então vamos lá. Ela sai de cuidado. Isso aqui é uma rasura, eu tô de joelho no chão. Eu vou segurar no rabo dela. Ela aí com calma. Essa aqui é a piraibinha da Araguaia. Vai chamar a mamãe, né? Foi embora, bichona! Vamos lá, Tetel. É, sem palavras. Valeu. Vamos pra segunda. A enrolada que ele deu aqui, gente, que ela subiu. É, coisa de louco.
passa pro cara, que se você não conseguir, passa. Não seja metido, essas coisas. O barco é... Os três vale, é um, né, Tetel? O barco é um. O negócio é pra pegar, não ter conversa. Vamos pescar, que vai vir mais uma. E agora nós vamos tomar uma geladinha, né? Beleza. Pra comemorar. Valeu, gente. Obrigado. Vamos lá. Aí, vou na ponta da linha. Essa é ela, né, Tetel? Essa é ela. Vambora, galera. Olha que coisa linda. Brigando dentro da água. Vou ficar bichona. Vou dar um agradecimento pros meninos do Peraíba. Forneceram os equipamentos pra gente aí. Só equipamento top. E vamos brigar com o bicho. Logo cedinho. Já tinha batido na... Olha aí, bruto! Já tinha batido na minha vara, né, Tetel? Não tinha... Sacou o anzol? Sacou, aí deu 2 minutinhos e ela bateu na vara que tava mais pra baixo. Não sentiu, né, Tetel? Quando ela não sente o anzol, pessoal, costumeiramente ela volta, né? Certeza. Ah, galera, que alegria, que prazer. Tá brigando com um peixe desse. Num rio lindo desse. É muito gostoso. Recomendo a todos vocês que venham pra cá. Só que tem que vir com os caras certos. Vem com o moço aqui. Vem com ele, vem com a turma, chama os irmãos dele. O telefone do Tetel tá aparecendo aí no vídeo pra vocês. Só ligar que é certeza de pesca boião, né? Vem que vem. Vem que vem. Os meninos trabalham, pessoal. Eles trabalham sério. Trabalham na preservação do peixe. Subindo. Vai, minha filha, quer me levar embora? É aqui, menino! Bora, pessoal, é assim, o procedimento é aqui assim. A gente traz pra uma rasura. O Tetel vai cercando ela. Se Deus quiser, ela vai vir pras telas do Loucos. Pra tela do... Bonito, hein, Tetel? Uma correnteza brava aqui. Chegando aqui pra trás. O Tetel pegar ela aí. Cuidado aí, Tetel, com o sol. Essa não escapa mais não, galera. Essa... Vem aqui do seu lado, meu amigo. Vamos levantar ela lá pra eu ver. Primeiro, hein, Tetel, do dia. Primeiro do dia. Vamos atrás demais. Vamos. Bora, pessoal, tirar umas fotos aqui e a gente já volta. Vamos fazer a soltura da meninona aí, ó. Mostrar mais uma vez pra vocês rapidinho. E bora soltar. Obrigado. Valeu pela briga. Brigou bonito. Vai lá a hora que você quiser. Sempre com a cabeça pra correnteza, né, Tetel? Isso. Tela aí, oxigenando. E a hora que ela quiser, ela tá solta. Ainda não se tocou, não. Coisa linda, hein, pessoal? Segurar um peixe desse. Prazeroso demais. Pegamos a mamãe, a filhinha. Agora vamos soltar ela e atrás da mamãe. Vai lá, filho, vai. Vamos fazer embaixo das pernas. Vai lá, vem lá. Bora. Valeu, galera. Obrigado, Tetel. Obrigado mesmo. Vamos pra próxima. Vambora. Pegar as bichonas. Pegar a mamãe dessa aí. Vamos lá, vamos pescar. Vamos falar.
fazer uma breve pausa na nossa pescaria, porque eu tenho uma excelente dica para todos os amigos pescadores. Veja no vídeo a seguir, porque nós da equipe Loucos por Pesca compramos nossos equipamentos na Romano Pesca. Quer pagar menos e não abre mão de equipamentos de qualidade e procedência garantida? Conheça a Romano Pesca, a sua loja de pesca na internet. As melhores marcas, os melhores produtos e os menores preços você encontra na Romano Pesca. Varas, carretilhas, molinetes, iscas artificiais, linhas e muito mais. Acesse www.romanopesca.com.br. Finalzinho de tarde, bateu mais uma última passada, gente. A gente tá muito cansado, né? A viagem hoje muito boa. Trazer ela na ponta do dedo aqui. Sacamos já três piraíba e três pirarara. Essa aqui, tomara Deus, seja a quarta. Vamos lá. Essa aqui vai pro balai pra nós. Pelo amor de Deus. Tentel tá trabalhando com o barco pra bicho com a rasura trabalhar melhor. Eu vou erguer a vara aqui para ela ir junto. Enquanto ele vai acelerando, eu tenho que deixar ela aqui para ela nadar junto comigo. Vamos lá. Ela tá vindo, percebe que a linha tá vindo. Eu não tenho nem alavanca aqui para trazer. Tem que esperar o barco dar uma relaxadinha para eu conseguir trazer. Vamos lá. Calma. Olha o peixe. Agora eu chamo ela aqui. Aí, pessoal, passei pro Tetel a vara aqui. Ele vai explicar pra vocês por que essa hora, com o pôr do sol assim, quase anoitecendo. Tetel, fala pro pessoal aí, por que essa hora é uma hora de risco pra piraíba? Essa hora tem que... Até que eu peguei a vara do menino aqui, tirar rapidinho. Essa hora é a hora do candiru. Tem um candiru aqui, eu chamei de chupão. E é perigosíssimo pro peixe essa hora. Por isso ele, nós estamos aqui. Ele entra na guelra dela, né? Na guelra dela. Pra pegar sangue, né? Ele é parasita. Isso, é parasita. Vai jogar o sangue dela pra fora. E nisso vem os outros. E a morte do peixe é certeza. Então nós estamos aqui brigando rapidinho, revezando entre os dois, que ligeiro. Já aconteceu muita piraíba morta já por causa disso? Muita piraíba por causa disso aqui. E esse horário, é um pecado, né? Esse horário não é propício mais pra pesca dela, não. A gente pensa que esse horário é o melhor pro peixe do que em outros lugares, outros pesqueiros, outro tipo de peixe, mas pra piraíba ela é muito sensível. Como é que pode um peixe desse morrer por um parasita desse tamanho? Mas é isso aí, gente. Vamos lá. Ela tá entrando pra debaixo do barco. Subindo em direção, subindo o rio. Passar pra ele agora. Passar pra na hora da chegada dela, já vou pegar só ela. É só ele que consegue. E ela toma a linha, moço. Sua cara lá. Apareceu. Vamos lá. Vamos lá, piraíba. Aê, menina. Mais uma, gente. Vou mais pra trás, vou. Vamos lá. Chegou, hein. Bicha bruta demais, moço. Vamos lá, mais uma pro Loucos. Tá forte, hein? Já tá aqui. Essa não escapa mais, não. Aí, ó. Já tá aqui o peixinho. Nós vamos fazer só a soltura dela aqui. Deixar pra vocês a briga aí. A gente vai fazer as fotos depois, a gente vai soltar ela rapidinho pra fazer foto pra não acontecer nada, gente. Valeu, vamos lá. Essa.
Bora, vai. Vamos lá, vamos soltar ela. O Tetel já verificou. Você tá com o candido, Tetel? Tranquilo, tranquilo. Tranquilo, vamos fazer a soltura aqui. Ela já estourou uma vez. Vai, meninona. Vai embora. Liberar. Vai embora. Valeu. Finalzinho de tarde pra vocês aí de presente aqui da Araguaia. Obrigado, Tetel. Valeu. Deus abençoe, viu, querido? É nóis. É nóis. Estamos na loja da King Fishing para fechar mais uma parceria com meu grande amigo Vinícius. Tudo bem, Vinícius? Tudo ótimo. Vinícius, eu queria que você apresentasse para o pessoal de casa a empresa e essa nova marca que é a King Brasil. É isso aí. Para os amigos aí do Louco por Pesca, a gente vem trazer aqui a loja King Fishing. A loja King Fishing você vai encontrar produtos de multimarca no segmento de pesca. Vestuário é o nosso nome. Pensou em vestuário? Pense em King Fishing. Aqui você vai encontrar camisas, calças, coletes da marca Columbia, MTK, da Hard Adventure, você vai encontrar da Vifes, todos os produtos, todas as linhas de segmento do vestuário você encontra aqui na King Fishing. E hoje, fortalecendo essa parceria aqui com o Loucos por Pesca, nós estamos vestindo com uma marca também que está chegando, que é essa que o Kleber está vestindo. Espetacular, Vinícius, leve. E tenho certeza que vai dar muita sorte para a nossa equipe. É isso aí. Essa que ele está vestindo é da King Brasil. Dentre todas essas marcas, aqui na King Fishing você vai encontrar os vestuários da King Brasil. São várias cores de camisas que você vai poder encontrar. Tem a cor caqui, tem a cor verde musgo, a verde mais claro, a anil, a areia. Você vai encontrar aqui também calças, coletes, tudo isso com uma qualidade excelente, Kleber. Você vai encontrar aqui proteção solar, ventilação nas costas pelas aberturas que tem, flexibilidade também, e aí sua pescaria vai ficar muito melhor. Na sua pescaria o troféu é o peixe, mas pode contar também com uma roupa de primeira, 100%, Kleber. Com certeza, e com um preço bem acessível, né, Vinícius? Exatamente, isso que é o diferencial da King Brasil. Nós chegamos no mercado para quebrar esse estereótipo de que camisa ou roupa de pesca é caro. Aqui você vai encontrar algo bastante acessível e aí você vai poder conferir entrando no nosso site. Qual que é o site, Vinícius? O site é o roupasdepesca.com.br. Se tiver dúvida, dá uma olhada aqui para baixo que está escrito por aqui. E para quem quiser conferir, vir aqui bater um papo com você direto na loja, qual que é o endereço? É isso aí. Querendo, amigos loucos por pesca, vem fazer uma visita pra gente, tomar um café conosco, conversar referente a algumas pescarias que vocês já fizeram e aproveitar e ver a qualidade do nosso produto. Nós estamos na rua Maria Cândida, aqui na Vila Guilherme. É fácil acesso pela Marginal. Qualquer dúvida que você tiver, liga pra gente. Qual que é o telefone? No telefone, código de área 11-2359-7440. Nós temos uma equipe bacana para atender todo esse público aí. Esperamos por vocês aqui e tamo junto com Loucos por Pesca. Maravilha, Vinícius. Pessoal, beleza? Faça como Loucos por Pesca. Vista produtos da King Brasil. É isso aí. Galera, trabalho em equipe é isso aí, velho. Peixe é, não canso de falar, peixe é do barco. Até eu fiz gol, Edgar, tava brigando e agora tô aqui curtindo essa briga boa. É, né, meu parceiro, TT? É nóis. Lá, TT, gruda essa meninona aí pro louco. Bora, galera, que é boa, hein? Mostrou rápido, né? Tá bom? Boa! Se quiser, vai vir pra fora. Bora, Titeu, gruda ela. Tá que tá. Tá que tá. Uou! Errou? Valeu, uou, meu mano! Levanta ela aqui pra vocês verem. Deixar só no alarme aqui. Vai mudar que eu faço tudo aí atrás. Deixar no alarme aqui. Tá limpo. Contar, por cima, por cima mesmo. Por cima mesmo? Viu? Ah, e sim! Essa cavalo, viado!
que peixe fantástico, que pescaria boa. Vamos encerrar nosso programa. Ainda bem, graças a Deus. Graças a Tetel, Tetel, vem cá. Sem você, nada disso aqui seria realizado. Vambora. Encerrar. Site do... O nome do site tá passando aí, www.loucosporpesca.com.br. Telefone do Tetel também no vídeo pra vocês. Vem pra cá, galera. Vem pra cá, deixa eu tentar erguer ela mais uma vez. Ah, bonita, vambora. Soltar essa bichona. Já deu umas pancadas aqui, galera, que é difícil segurar, viu? O bicho é bravo. Vamos lá, vai, a hora que você quiser, minha filha. Deixa ela só sentir que tá livre, que ela vai embora. Vai lá, minha filha, obrigado. Vai lá, vai com Deus, obrigado. Uhul! Bora, meu parceiro. Obrigadão, galera. Tamo aí, tamo junto, vambora, vamos pescar.